políticas públicas, podemos dizer que o Brasil avançou bastante. O Brasil tem uma política nacional de enfrentamento ao tráfico de pessoas. O Brasil tem três planos nacionais que desenvolvem e apontam caminhos efetivos para o desenvolvimento de ações concretas no campo da prevenção, no campo da repressão, no campo do acolhimento integral às vítimas em situação de tráfico. O Brasil também tem uma lei, que é a 23.344 de 2016, que dispõe sobre a prevenção e repressão do tráfico interno e internacional de pessoas e também sobre a atenção às vítimas. Diante dessa perspectiva, o que é que falta para o Brasil consolidar essa política? Observa-se que há uma fragmentação do ponto de vista das ações desenvolvidas. Não existe uma integração de ações dos diversos órgãos que compõem o sistema de justiça e segurança no país. Não existe um orçamento próprio que garanta a eficácia e a eficiência do desenvolvimento desses planos nacionais. Não existe um sistema de monitoramento capaz de avaliar, capaz de ajustar, de promover um desenvolvimento da transparência e da accountability dessas políticas